Bora, bora! É aquele lá? É. Tô indo. Prontinha. Ele vem rápido. Bora lá. O dentista. O aparelho dele, que é eletrônico, né? Aí ele tava meio fraco a retomada dele, de aceleração. Aí passou o aparelho fazendo os metros. Tem dois carros. É, a mesma coisa. O lugar que a gente passa com frequência é pra aqui. É por aqui, porque eu faço norte e nordeste. Então se você vai lá pro lado de Rondônia, Mato Grosso, você passa aqui. E geralmente na volta que eu passo aqui, que eu vou pro Nordeste, geralmente eu só vou pro Nordeste. Passa aqui de novo. Então é o lugar mais fácil de cuidar de dente. Porque a gente fica até um ano sem ir em casa. Credo. Tá bom demais, ué. Não tem nada pra fazer em casa. Eu já vejo motorista ficar bravo, ficar um ano sem ir em casa. Nossa senhora, o trem do mundo, entendeu? Só fica no trecho. E a gente tem tudo no caminhão, entendeu? Praticamente tudo que uma casa precisa a gente tem. A gente foi comprando e ajeitou. Meus amigos, estou aqui, tá? Com a dentista que é a doutora Luciana. E a doutora Luciana, como eu falei pra vocês, é difícil de cuidar da saúde quando a gente tá na estrada. É muito difícil achar horário, achar uma clínica assim top. E aqui eu tô com a doutora Luciana e ela tá propondo isso pra gente. Horários. A gente liga, ela sempre tá dando jeito de encaixar a gente e aí eu tô aqui. Doutora Luciana, aqui o endereço aqui da clínica de vocês. Pode tirar a máscara, doutora Luciana, assim o pessoal vê assim o seu rostinho. Ei. Bom dia, nós estamos aqui no Odonto Santé, pronto pra atender vocês com todo amor e carinho. A Odonto Santé fica em Anápolis, Goiás. E qual os tipos de tratamento que vocês fazem aqui na clínica? Ó, nós estamos aqui preparados, nós temos uma equipe de profissional para atender em toda a área. Nós temos um especialista em endodontia, nós temos especialistas em implantes, que é a minha área, de doutora Mônica, que é a clínica dela, e temos o doutor Rodrigo também, que é especialista em resina, faceta. Nós estamos aqui para atender qualquer paciente que chegar, nós estamos preparados para estar atendendo. Tá aí, gente, ó, então não tem desculpa mais, o pessoal aqui, eles acham horário, que eu já falei pra vocês, a maior dificuldade da gente na estrada é encontrar horário, tá? Então, é isso aí, doutora Luciana tá top, tô perdendo aqui o medo aqui de dentista e vou ficar lindona, não é isso, doutora Luciana? Fico feliz com estar podendo tirar o medo da senhora e nós estamos aqui prontinho pra esperar quem for chegar e ser bem atendido por nós. Tá aí, ó, bora, bora. Bora, cuidar da senhora. É isso aí, estamos esperando aqui. Já chegou, Pré? Chamando aqui o Uber pra gente ir pro caminhão. É isso aí, meus amigos. Hã? Mais uma etapa aqui. Hoje foi demorado, viu? Tá aqui, ó. Marrento. Tá aqui, ó. Pediu? Já veio. Já chegou. Bora lá. Bora. É, bora, bora. Viajar, fazer a nossa assembleia que nós temos compromisso. Esse marreto, a cara dele. Olha, você tá animado, marreto? Ela falou que os meninos têm mais medo, viu? Os meninos. Mas não dá nada não, ela falou. Espetáculo. Aí. Vambora. Chega lá, se demorar um pouquinho, esquentar aqui depois lá nos pedaços. Chegamos, meus amigos, chegamos, vamos lá pro Apolo, né? Marreto tá ali, passando o Pix ali pro Uber. Graças a Deus aqui nós chegamos. É isso aí. Top, viu? Top, top. Olha, clínica boa, viu? Boa mesmo, tô gostando. A doutora Luciana lá, top, top. Tô perdendo medo, sempre fui muito medrosa mesmo de dentista. Muito bacana mesmo. E eles arrumam os horários pra gente. Tá lá, ó. Marreto vai vir lá. Com gosto de gás, Marreto vem vindo aqui, doidinho pra viajar, doidinho pra trabalhar, né, Marreto? Tá lá, ó. Bora lá. Aí aqui, ó, fica pra você ver, ó. Aí aqui agora ela tá marcando a temperatura da admissão que não tava, certo? Certo. 53 graus é o normal. E ela vai gerar a pressão de carga de turbo, que eles trabalham unificado, certo? Certo. Aí agora quando você acelerar, ele vai marcar a pressão do turbo e vai gerar a força necessária pro caminhão aí. Você entendeu? Por isso que tava lento?
Por isso que eu tava lendo. E aquele negócio da esquentaçãozinha a mais também, era também? Aí o que que acontece? O sensor contribui pro caminhão esquentar mais, porque esse, ele mede a temperatura. Esse sensor é o mecânico, é o eletrônico, isso daí. Ele é mas ele marca lá? Não, não marca. Esse é a temperatura de admissão aqui, ó, tá vendo? Ah, sim, sim. Porque sim, aquela sim. lá é do refrigerante, é a temperatura da água. Então é por isso que ele ainda tava meio assim... Ju, você tava meio choso por conta disso. Nós já colocamos uma muleta nele, agora é só andar com o bichão. Não, a Kahoot lá, isso aí é produto nosso daqui do esporte. É, veja a Kahoot. Vou lá então. Então já fechou? Fechou. Mais uma tá vez. Aí, ó. Mais uma vez aí, ó. Tá aí, ó. Bora, bora. Pode. Tá aí, meus amigos. As notícias boas a gente tem que dar também. Estamos seguindo aqui a nossa missão, tá? Vocês sabem que a gente está indo as entregas para a Bahia. Quantas entregas aqui, Pedro? Quatro entregas, mas não adicionada. Quatro entregas, mais duas no mesmo lugar, né? E a gente está seguindo aqui, os meninos passaram o aparelho ali, o Marreno foi comigo no dentista, né? E os meninos passaram lá, a hora que nós chegou, fez o L explicando como que funciona. E de fato, o Apolo, o Marreno falou assim que agora tá redondo. Tá redondo, Marreno? Tá, tava com sensorzinho estragado, tá aí, o sensorzinho da temperatura, né? Do turbo. Tá? Vê como é que você, ó, tem que conhecer, né, o equipamento. Né, o Marreto fez tudo aquilo, limpou o radiador, trocou a válvula termostática, decidiu, limpou o radiador. Já limpando o radiador, ele já parou de dar aquele negócio, aquela temperatura ali, que estava com a temperatura um pouquinho alta. E agora passou o aparelho e trocou o sensor. Pronto. Olha, tá bom, olha a tomada dele. Você fez ele. Tá aí, ó. Pula lá, não. Como é que é, Marreto? Pula lá. É muito bom quando a gente leva ali nos meninos. E os meninos ali, vocês sabem, né, gente? Além de a gente ser cliente, eles viram nossos amigos. Isso é top demais. Deixa um abração lá pro pessoal lá, né, Pedro? Toda a equipe lá. Tá aí. Carlos, Paulo, a Ruth. A Ruth. Tá aí. Top, top. Né? E o Júnior, né? O pai do Júnior. Né? E vamos seguindo aqui, ó. Bora, bora. Vamos abastecer, encher o corote, lavar para a brisa. Tá? É isso aí. Eu acho que pra coisa adiantar aqui, preto, eu vou pegar uma marmita. O que você acha? Vou ver quanto demora lá pra fazer, mas de todo jeito vai ser legal pegar mais pra desenrolar. O Marreto tava querendo fazer peixe, mas hoje pra desenrolar, mas tem bastante entrega pra fazer nas... Nós temos bastante entrega pra fazer na semana. E se nós lerdear, nós não faz. Pode ir, preto. Passou os carros. Estão fazendo o outro, né? Não, já fez o outro. Ah, tá. Vai. Bora abastecer. É isso aí. Bora aqui abastecer. Quer colocar duas camisetas, mas agora já tá calor. Já tá calor. Tá lá, ó. Abastecendo aqui o Apolo pra nós seguir viagem. Tudo jóia? Tudo jóia. Veja se ele fez o curso direto aí. Tá aí, ó. Reginaldo. Reginaldo, tá certo. Que curso que eu vi direto aí. Que cidade? Alexandre aqui. Tá aí, ó, de Alexandre. Olha que top, hein? Olha que bacana, tá vendo? Quando a gente vai, encontra amigos. Top, top. Né? É isso aí, meu querido. Muito bacana mesmo. Olha. A gente vai lá pra borracharia, tá? Eu vou ali ver uma marmita. Vai, imagina, tá? Ele vai colocar os pneus na porta. É isso aí. Bora lá. Vou lá comprar uma marmitex pra nós. A gente tem quatro entregas pra fazer. Né? A gente vai entrar ali por Correntina dessa vez, viu? Começa por ali. Entra por ali. Vai fazendo as entregas, são quatro. E encerra lá em Salvador. Bora, bora. Peguei uma marmita lá, paguei R$18 na marmita. Agora o marmita aqui tá trocando o pneu.
Qualquer hora alinhar, né, Pre? Vai. Vou colocar os pneus aqui, ó. Olha, esses dois pneus aqui, o marrento vai colocar lá atrás, na carreta. Tá? Esse aqui já colocou, ó. E assim que der, o marrento já vai alinhar, tá, gente? Tem que alinhar. Mas é meio relaxadinho esse negócio de alinhamento, mas o certo é alinhar. Tá? Alinhar e balancear. Tá? Dessa vez eu acho que o marrento vai. Aí, ó. Vai dando tudo certo. Vamos aqui na borracharia aqui dos meninos. Vai colocar aqui. O marrento vai colocar esses dois pneus aqui. Tá precisando, né, gente? Por isso que eu falo pra vocês, não pode descuidar desse pneu, não. Vai ser aqui, ó. Aqui atrás. Já tá assim os pneus, né? Pra nós não ter problema aí na rodagem. Tá aí. E é desse jeito. Bora, bora. É isso aí. O serviço aqui tá rendendo aqui. Marrento hoje tá tranquilo, gente. Tranquilo. Não teve engarrafamento. Não teve nenhum engarrafamento. Tá com a língua presa? Não teve nenhum engarrafamento, tá? Tá fluindo. Do lado de lá eu não sei, mas do lado de cá tá top. O sol. Hoje tá um sol. Olha só. Que bonito. Fazia tempo que eu não passava aqui em Brasília assim. Nós passamos de noite, nós passamos com chuva. Mas olha só como que tá. Hã? Tá bonito. Aí. Eu até falei pro marrento, hoje tá com cara de sábado. Mas hoje é segunda. Deixar aqui um abração de novo aqui pro pessoal aqui do Brasil. Um abração aí pros amigos, tá? É isso aí. Combustível, não vi o diesel. Não vi o preço do diesel, só vi o preço da gasolina. A gasolina aqui tá puxada. Rapazinho entrou na frente, segurou. O marrento segurou. Ele entrou na frente, freando. Aí, ó. Deu a seta e saiu. Não só entra na frente, mas já entra na frente freando. Tem que estar ligado 24 horas. Não é fácil, não. E essa pista aqui vai pra onde, marrento? Essa aqui? Aí, ó. Passando aqui. Sobre a 040, ó. Marrento tá falando que vai lá pra Belo Horizonte. Eita! Tá aí. Então é aqui que sai quando entra lá, né, Pedro? Quando entra lá, que vem por Minas e entra naquela 040, na 040 que tem lá. Isso. Seguindo. Bora, bora. Já estamos passando aqui em Formosa. Tá tardezinha, mas tá cedo ainda, viu? 5h30. 5h30 agora, olha aí que beleza. Jesus da Lapa. É uma entrega e mais um pouco. É, deve ser obra, né?
Então nós vamos começar não, ali. É loja. É loja. Ah, tá. Então nós vamos começar ali pro Bom Jesus da Lapa, meus amigos. Tá aí. E olha aqui as máquinas. Tá? Tá vendo? Não sei se é nova ou se é usada. Esse é dos dois tipos. Depois não é pra que. Se você for lá no sábado, tem quatro entregas. É três entregas. Porque é essa do Bom Jesus da Lapa, mais umas coisas que ficou da outra vez que vai entregar lá também. E depois a do Bravo. Sei. E depois Salvador. Vai. Essa semana, tá? Temos tarefa. Essa semana estamos assoberbados. Goiás. Já estamos quase chegando no posto, né, que vai ativar o pernoite, vai ser ali no posto do avião em Simolândia. É isso aí. Tá tranquila as ruas, olha. Olha o sossego. Já tem bastantinha, gente. Olha, a pernoite está sendo aqui no posto do avião, né? Aqui paga banho, já falei para vocês, paga 10 reais. Né? E o pernoite aqui não paga. Pode dormir aqui e ficar aqui, tranquilo, tá? Hoje tá fresquinho aqui, né? E hoje não tem tanto caminhão. Hoje tá mais fraco o movimento. E nós estamos ficando aqui, ó. Olha que bacana. Tá bem aqui o Apolo, tá? É isso aí. Esse amigo aqui que encostou aqui do nosso lado
Ele também conhece a gente, ele é lá de Curitiba. E ele tá indo pra lá. Ele tava aqui na safra, pelo jeito ele puxa grão. E agora ele tá indo lá ver a família dele. É isso aí. Bacana. Tá? E hoje foi um dia bom, um dia produtivo, um dia abençoado, graças a Deus. Graças a Deus, né? É isso aí. E amanhã é um novo dia. Bora, bora. Olha o sol, meu. Fala bom dia, Marrento. Bom dia. O sol tá a coisa mais linda. Tá lá, ó. Hã? Que belezinha. Bem no nosso rosto aqui, bem na nossa reta. Hã? Que top. Tá aí. Vamos seguindo aqui. Hoje era pra ter levantado mais cedo, viu? Mas eu fui uma má influência pro Marrento. Eu não levantei, né, Marrento? Levanta não, né, Marrento? Marrento? Marrento falou assim, olha, que o herói despertar, vamos pular. Esse friozinho, meu Deus. Até que aqui, ó, tá, em relação ao que tava lá no Cuiabá, tá top. Né, preto? É, lá tava bem. Lá tava demais, tá? Tá aí. Bom, vocês viram ontem, né, gente? O pessoal pondo fogo nas beiradas ali. Eu mostrei só um pouquinho, só um tiquinho. Tá incrível como que o pessoal gosta de pôr um foguinho, viu? Mas aqui tem o que fazer. Responsável é o DEMIT, né? Isso. Porque tudo quanto é fogo, praticamente, começa daqui pra lá. Pois é. Não começa de lá pra cá. E se começasse lá pra cá, eu sabia onde tinha pegado. É complicado. Desse. Eu acho uma judiação. Vai ficar pesado. Coitado, isso aqui diz que aí é sob o domínio deles, eles tinham que cuidar. Mas cuidar deles. Cuidar bonito, né, Preto? Entendeu? E é isso aí. Seguindo aqui, pneuzão aqui na frente, top, tá? Né? Claro que não é assim um braço tempo, né, Preto? É a boca. Mas é bom, mas a gente já usou dele, né, mãe? Já, tá lá atrás, né, cara? Já usou dele, tá? Não é ruim, não. E vamos seguir. Primeira entrega, não é pra hoje, não dá, né, ou pra hoje, né, Preto? Vamos ver? Vamos ver. Esse marreto não. Não? Talvez? Ah, sei, olha aí. É? É, vai tá. Então vamos ver, vamos trabalhar então. Tá aí. Quem sabe? Bora. Já estamos por cá, estado da Bahia, né? Parei ali, ó, comprei o pãozinho de queijo, R$1. Olha que delícia. Esse é bom. Preto, esse é bom, né? Muita gente tomando café lá, viu? É o que eu sempre falo pra vocês. Eu quero 10 pão de queijo. 10? 10. Vai levar? É. Fala um oi aí pra nós aí, ó. Tá aí, ó. Tá? A padaria que eu sempre passo aqui, falo pra vocês. Top, top. Pessoal, para mesmo ali. E vamos seguir aqui a nossa viajada. Na paciência, o rapazinho entrou, a gente segurou. E vai dando tudo certo. Aí, bora. Já passamos ali, né, no posto fiscal e agora o caminho aqui vai ser por aqui. Vamos aqui, sentido Correntina, tá? É isso aí. Faz tempinho que a gente não passa por aqui, viu, Pedro? Hã? Vai, né? Faz um pouquinho de tempo. Ali, ó. Seguimos.